no palco que a gente vê quem tá pronto pra fama, não é, Rick? Ah, com certeza, né? Um artista da música tem que saber se apresentar, fazer uma performance cativante, né? Então, o que vai acontecer, pessoal? Tanto o Matias quanto a Tayara, eles, cada um, escolheu uma música onde eles acham que eles vão mandar bem. Ah, essa música tem a minha cara, eu vou cantar, vou me apresentar para os jurados com essa música. E o que vai rolar aqui não vai ser uma apresentação, assim, para você de casa, aqui no meio do palco, assim, porque todo artista que vem para cá canta nesse palco enorme. Mostra aqui, ó. Mostra aqui de cima, ó lá. Tá vendo? Esse palco gigante aqui, com as nossas bailarinas dançando, né? Se apresentando pro Brasil. O que vai acontecer aqui agora vai ser como uma audição. Então, eles vão entrar por essa porta, vão se colocar aqui nessa estrelinha aqui e vão se apresentar um pouquinho para você de casa, mas principalmente para os nossos jurados, que vão julgar cada detalhe. E aí depois eles vão tomar a decisão e só um deles, ou Matias, o professor de inglês, ou a Tayara, a vendedora de capinha de celular, só um deles vai ter a sua carreira transformada, vai sim se apresentar com a música que gravou com o Rick Bonadil. Imagina, gente, 10 entre 10 artistas querem ser lançados por Rick Bonadil. E um deles, ou o Matias, ou a Tayara, vai realizar esse sonho agora. Preparados, jurados? Preparados? Preparados. Tô pronto. Preparada. Então, quem começa a fazer a sua audição é ele. Esse professor que anima as aulas de inglês lá em Fortaleza, no meu querido Ceará, que passou por todos os desafios, deu sangue com os especialistas antes de chegar até aqui. Com vocês, para sua audição, para os nossos jurados, Matias Luz. King. I played hard and fast cause I had everything. I walked away, you want me then. But easy come and easy go, and it put in. So anytime I need you, let me go. So anytime I need you, get me known. So anytime I see you, let me know. But I'm free, let's see, just let me grow. I'm on my knees till I'm begging, cause I don't wanna lose you. Hey, yeah. É essa parte que eu não tava entendendo. O que que ele fala nessa parte, pelo amor de Deus, a segunda parte? Olha só, Rodrigo, essa música é cantada dessa maneira forte porque é ele tá implorando, né? A música é begging. Isso. Ele vai dizendo algumas coisas que parece algo aleatório, mas é tipo assim, olha, eu tô te implorando, não me deixa. Daí toda vez que você me vê, deixa eu saber que você tá me vendo. Deixa eu saber que você tá próximo. É isso, é só confirmando porque o cara tá implorando. Então tá bom. Fica que safadão ele, né? Parabéns pela apresentação, professor Matias. Vem cá, porque eu quero conversar com você. Vem cá. Você já conseguiu ganhar uma graninha cantando ou por enquanto tá difícil, Matias? Rodrigo, ainda difícil, né? Como eu falei, eu tentei viver de música, não consegui. Fui pro ensino, é o meu principal sustento, vem do ensino, né? Mas eu nunca deixei o meu sonho morrer. Eu toco, todo final de semana eu tô tocando um barzinho, tô fazendo alguma coisa, porque é o meu sonho, é o meu grande sonho. Por isso que eu tô tão feliz de estar aqui, Rodrigo. E, ó, você não tem noção. Deixa eu te falar uma coisa, se der certo, se os nossos jurados escolherem você, se você tiver a sua música que você gravou com o Rick Bonadil apresentada neste palco aqui, o que você vai fazer da tua vida, meu irmão? Ah, Rodrigo, eu tenho coragem de largar tudo pro alto. Eu quero viver isso. Eu quero viver de música. É o meu grande sonho. Então, se eu tiver essa oportunidade, pode ter certeza que eu vou agarrar com toda a força que eu tenho. Que bonito, cara. Que bonito esse amor pela arte. Parabéns, professor. Muito orgulho de você, viu? Muito obrigado, Rodrigo. Muito orgulho. Independente do que acontecer nesse palco, tô orgulhoso de estar diante de um homem como você, um super talento, um professor. Viva os professores e viva a música brasileira. Parabéns, meu irmão. Parabéns, obrigado, viu? Fala, gente. Pode se sentar lá, fique à vontade, porque agora é a vez da sua oponente. Pode ir lá, professor. Parabéns, boa sorte. Obrigado. Agora, gente, é a vez da oponente do Matias, ela que também canta muito.
Diretamente de Palhoça, no estado de Santa Catarina, eu quero receber essa menina que sonha em ser cantora profissional desde pequenininha e que se mostrou, gente, aqui, se abriu para nossa competição e mostrou toda a sua dedicação no desafio com os especialistas. Com vocês, Tayara Oliveira! Seja bem-vinda para sua audição! Sensacional! Parabéns pela sua apresentação. Vem cá que eu quero falar com você. Vem cá. Por que, que você escolheu essa música das Patroas? É uma música animada, né? Divertida, põe todo mundo pra dançar e eu gosto muito de cantar ela. E você arrasou. Muito obrigada. Ficou linda na sua voz. Ficou muito linda. Obrigada. Ô, Rick, ela cantou bem? Rick, você gostou? Cantou muito bem. Cantou e conseguiu brilhar, né? Conseguiu colocar pra fora, teve boa presença de palco, achei muito legal. Sarinha, você gostou? Ela tava mais nervosa antes, hoje ela se soltou, gostei. Se soltou, né? É, ela se soltou. E você, Raíssa, você gostou? Cara, eu tô aqui, já tô mais nervoso do que eles aí. É mesmo? Tem dois artistas aí super completo, cara.